Do Rio Negro, na esquinha pequenininha, rapaz. Vem pra cá, rapaz. Não resiste, né? Vem cá, peixe, vem. Vem pra cá, pra cá, pra cá, pra cá, rapaz. Olha, do jeito que você tá fisgado aí, tu não sai nem com banda de música, entendeu? Então fica na tua, rapaz. Ei, não, sai sim. Pronto, não sai não. Fica quietinho. Vem cá. Vem cá. Aí, tá aí. Olha aí, ó. Que lindo peixe! Passou na esquinha pequenininho, ó! No stickzinho! Passou lá pra frente, né, rapaz? Aí assim tava fácil de sair. Deixa eu mostrar aqui. É peixe, não é lá de coisa. Ei, ei, calma, só vou te soltar, rapaz. É só ver quanto é que tu pesa aqui. 3 quilos. Olha aí, ó. Bonitinho peixe. Aí, olha lá, seu Tucunaré, aqui do Rio Negro. Nós estamos aqui na operação do Amazon Tucuna. Vai lá, vai de embora. Vai lá, valeu, obrigado. Vai, vai, vai tranquilo. Aí, valeu. Paramos aqui nessa praia, nós vamos fazer o nosso assado aqui, ó, esse peixe. Então, o Didi vai mostrar como é que se faz, como é que se limpa o peixe abrindo ele pelas costas. A gente tem a gente fala escalar, né, aqui no Amazonas, a gente fala escalar o peixe. Então mostra aí, Didi. Fala aí. Olha aí. Primeiro corte aí, perto do rabo. E agora, gente, vou mostrar, já mostrei no programa essa receita, vou mostrar novamente, fica uma delícia. Peixe, limão, cebola e shoyu, vamos lá. À vontade, limão à vontade aqui. Mano. Aí, ó. Vai aqui, tu vai jogar aqui a cebola, espalhar aqui a cebola, e arregar bem, não precisa ter, não precisa fazer cerimônia não, viu? Pronto. E aí, é só pra só mandar pro fogo. Vamos lá. Aí, ó. A gente vai levar ele pro fogo. Desse jeito. Aí, a mão do pai. Tudo que eu fiz, sair pra parada e depois de volta. Deu uma banca. Agora deixa ele aí. O peixe já está assado,
gente dá uma virada pra ele, dá uma dourada. Aqui, ó. Tá no jeito. Vocês devem estar morrendo de água na boca. Vamos servir esse peixe, né? Bora lá? Cuida do peixe, velho. E sal não colocou mesmo. Vamos lá. Bora. Vamos provar esse peixe aqui. Vamos lá. Por que tu leva os pratos lá? Vamos que vamos. Vai lá, vamos que vamos. E aí, gente, olha aí. Tá aqui o peixe. É esse. Eita, pra vocês, peixe, tá, pode tentar. Quem é que vai ser a primeira vista? Ah, é a primeira vista. Foi que me pediu aí. Quer dizer, quem ensinou a fazer esse peixe? Isso aí foi um japonês. Um japonês que ensinou a fazer essa receita aí, ó. Eu achei uma delícia. Era isso que eu tô precisando. Aqui vai vir! É. Quem vai comprovar. Não, prova o peixe aí pra ver como é que é. Vai lá. Dá uma provada aí. É mais aí. Vai mais pra cá. O que você acha disso aí, mano? Foi. Tá bom? Já pode casar já. Já pode casar? É só pira. Muito bom. Vamos lá, gente. Bora servir. Olha lá, olha lá, olha lá. Todo mundo atacando. Ninguém vai dar comida pro coisa boa. Sim, velho. Seis grandes, vocês conseguiram só tirar três, foi? Alguma arrebentorinha? Não. Tá tudo. Opa, aqui pegou manso. Ah, rapaz, vem cá, seu cundaré. Aqui pegou manso, agora tu quer correr, rapaz? É bonito, rapaz, um patrão bonito, rei, ó. Vem cá, filho, vem cá. Opa, oh, beleza. Vem cá. Parou, pode vir aqui. Cadê o alicate? Tá bem aqui. Vou te pegar. Ei, onde é que você vai, rapaz? Já tá pego, peraí. Eu só vou te mostrar e vou te soltar, rapaz. Calma, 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 calma. É um açuzinho. É o pacaçu. Vamos lá. Aqui. Eita, calma, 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 calma. Olha aqui. Olha que peixe bonito. Que peixe lindo. Super soltado. Aqui, um gigante. Vamos tirar você aqui. Ei, calma aí, rapaz. Cara brabo. Já vou te soltar, bobão. Pronto. Aqui e aqui. Vou mostrar a você. Olha aí. Paquinha. Aqui do Rio Negro. Tá aí. Estamos aqui na operação do Amazon Sucuna. Vai lá. Vai-te embora, vai. Vai na boa. Tranquilo. Valeu.